das pessoas, portanto, mais idosas, com quem eu falei ainda enquanto elas estavam vivas, não é? Diziam que a festa do Espírito Santo, portanto, era uma festa bastante vivida pelas pessoas da aldeia e era festejada no Pelourinho, no Largo do Pelourinho. Faziam lá um grande arraial e era lá que faziam o festejo. E junto das capelas tínhamos esta indicação que havia um espaço que era os hospitais de antigamente. Pronto. E quando havia doenças, até doenças muito contagiosas e assim, que as pessoas eram encaminhadas para estes espaços para serem tratadas. E como estava junto das capelas do Espírito Santo, as pessoas pronto, tinham esta devoção com o Espírito Santo e provavelmente a esperança de ficarem bem e ficarem boas. Aqui na Capela do Espírito Santo em Aldeia Galega ainda existe um espaço onde era esse espaço, que era o hospital nessa altura, ainda está visível. Aqui a Capela do Espírito Santo está decorada, pronto, aberta, e as pessoas, antes de irem para a celebração, para a missa, vêm aqui e estão aqui, fazem as suas orações, e mantemos a igreja aberta sempre até ao final do dia. Pronto. Mas como é mais pequena e como vem sempre muita gente, pronto, optámos por fazer, como é perto, fazer na igreja. Antes da missa começar, as coroas são expostas durante a missa, as várias coroas, não é? do Espírito Santo. E assim como o estandarte também está no altar. As aldeias juntam-se aqui todas e participam na procissão, portanto com as insígnias, e na missa, na celebração, nas leituras, no ofertório, pronto, cada localidade participa com qualquer coisa. Depois da missa, temos uma pequena procissão, onde temos os estandartes e as coroas das respectivas aldeias que têm o culto do Espírito Santo, que são Casais Brancos, o Paiole, o Arneiro, Valbefeito e a Aldeia Galega. A coroa do Paiole tem andado de família em família, de geração em geração, portanto é uma coroa que dizem os peritos que é do século XVI, e ela tem vindo família em família. Muito recentemente é que ela entrou então agora na confraria do Paiole, dos Divinos Espírito Santo do Paiole. Segundo os estudos, dizem que esta coroa é uma coroa mais pequena, portanto do século XVI, porque era usada nos filhos dos imperadores. E daí ela ter uma fisionomia muito mais pequena do que as outras. Portanto, ela tem o símbolo do Espírito Santo e toda ela é rodeada de flores, portanto, é uma coroa um pouco diferente de todas as outras coroas. Coroas muito idênticas nós encontramos nos Açores. Portanto, no nosso concelho não há uma coroa muito parecida. Talvez a do Arneiro seja a coroa mais idêntica a esta, mas todas as outras têm outra fisionomia, sim. Antes de existir esta capela, a população ia assistir à missa a uma capela que era de uma propriedade privada, portanto, aqui de uma senhora do Paiole. Esta coroa esteve lá durante muitos anos, porque também sempre que há uma festa, sempre que há uma festividade aqui do Paiole, esta coroa é o símbolo dessa festividade. A Capela do Espírito Santo, do Arneiro, é uma das mais antigas, com o tema do Espírito Santo,
é, como costumamos dizer, uma joia, pela riqueza que tem artística, tanto a nível dos painéis, das azulejos, como podemos ver, que revestem as paredes da nave, também pelo seu retábulo em talha dourada e policromada, e também não só pela sua arquitetura, mas também pelas telas que têm pintadas, uma do Espírito Santo sobre nós, em madeira, e as outras com São João Batista e Nossa Senhora a visitar a sua prima, Santa Isabel. Quanto ao tema do Espírito Santo, podemos encontrar no exterior também uma referência sobre o alpendre, e aqui a pintura, o teto, também com a pomba do Espírito Santo, adornada depois com temas da época, com florais. E, por último, no retábulo mor, Pentecostes, portanto, a descida do Espírito Santo. Depois, queria referir também a nossa coroa em prata. É uma das primeiras do nosso concelho. Não está na posse de privados, é mesmo da capela. E sai na nossa festa anual, assim como nos eventos do Espírito Santo, nomeadamente na procissão em Aldeia Galega. Pelo menos no nosso tempo não havia história da procissão do Espírito Santo. Tínhamos a capela dedicada ao Espírito Santo, até que foi uma capela recentemente restaurada, já há alguns anos, mas foi que era uma capela que não estava em uso, e com a organização de um grupo de pessoas da terra, restaurámos a capela do Espírito Santo. Havia história contada pelos nossos avós, sim, mas era no sentido pagão. Sim. Que tinha sido, numa época, até tinha sido uma taberna. Exato. A capela já foi reconstruída para aí há 35 anos. Talvez. Não foi. Não tínhamos coroa. Certo. Não tínhamos coroa do Espírito Santo. E depois a nossa comunidade de igreja comprámos uma coroa do Espírito Santo. Bonita, grande, uma coroa bonita. Para ser um dos elementos principais da procissão. É uma procissão que não tem andores. Só tem estandartes e as coroas. Nas outras aldeias, as festas anuais, que fazem os arraiais, os bailaricos e assim, há, por exemplo, em Casais Brancos, fazem a festa com o intuito e com a referência do Espírito Santo. Pronto. Quer dizer, nunca, nas aldeias propriamente nunca se deixou acabar, nunca, não terminou por completo, não é? Foi sempre relembrado o Espírito Santo nestes momentos da festa anual e dos arraiais. As festas do Espírito Santo, diz que havia um largo em cima, mas eu não me lembro das festas aí. Lembro-me aqui no largo, que ainda não era assim como está, era em agosto. A festa era em agosto, ao Divino Espírito Santo. Faziam a missa campal aqui ao pé daquela casa ali em cima. Chegou a haver ali missa campal. E depois eram os bailaritos que havia. Depois é que começou a haver a comissão de moradores a fazerem a festa. Me deram para julho. Para julho. Agora é 11. Este ano é um bocado, é 11, não é? No segundo mês. Mas está a dizer que havia missa. E vinha a música, nesses tempos faziam festas com música, corria as ruas todas. As aldeias eram tão pobres que até Casais Brancos, junto com o Val Bem Feito, sempre nos demos muito bem com o Val Bem Feito, compraram um estandarte entre as duas aldeias. Compraram um estandarte muito bonito do Espírito Santo, que está ali na nossa capela. Depois era o estandarte, fazia a festa cá, estava cá, fazia a festa Val Bem Feito, estava lá. E estava guardado na casa, estava todo o ano guardado na casa, alguém das terras guardava.
pronto, guardavam, conservavam, pronto, saía quando era para a festa, tanto cá como de Balbefé. Depois as coisas começaram a evoluir e Casais Brancos pagou, deu uma parte do dinheiro a Balbefé e ficou com o estandarte antigo só para Casais Brancos. Depois Balbefé comprou outro e depois Casais Brancos também temos outro, que foi uma família que ofereceu. Que vier à missa, não havia precisão, era só a bandeira, a gente só tinha, agora temos santinhos, mas naquela altura havia só uma bandeira do Divino Espírito Santo, era a bandeirinha que vinha à missa e pronto, não havia mais nada, não havia precisão, não havia nada. Ou depois, mais tarde, é que começou a haver precisão. E então havia a festa do Espírito Santo, depois quando eu era pequeno já não havia festa. Quando as pessoas até diziam que olha, a festa caiu dentro de um poço e nunca mais de lá saiu. Diziam as pessoas. Entretanto, com o 25 de Abril, criou-se a primeira comissão de moradores que restauraram a festa do Espírito Santo, já como é as festas agora ainda hoje da aldeia, com quermesse, com coreto, com real, com conjuntos a tocar, e vinha a banda só para vinha a banda ao domingo fazer o peditório, que se leva ao estandarte do Espírito Santo de porta em porta, e depois ficava para a tarde para a procissão. Depois já era a procissão. Depois construiu-se a capela, com o dinheiro dessas festas, reconstruiu-se a capela e depois a seguir o salão, a coletividade. Havia uma grande tradição de ir à Aldeia Galega, que na Aldeia Galega que havia uma grande festa do Espírito Santo, e aí é que falam que havia esse bode com sopa com carne, e agora desde que a Câmara restaurou as festas do Império do Espírito Santo em Alenquer, também há na Aldeia Galega. Temos também uma figura importante, que é o gaiteiro, que com a sua gaita de foles dá assim uma música muito bonita e calma, não é? Porque faz parte e enriquece também a procissão. Portanto, a procissão é um percurso pequeno, saímos da igreja paroquial, portanto, descemos a rua por trás da igreja, passamos o Pelourinho, depois passamos na rua de trás da junta, subimos aqui a rua da coletividade e dirigimos-nos outra vez à igreja. Também costuma, ainda antes do bode, haver um pequeno concerto dentro da igreja. Pronto. Porque como as festas são em parceria com a Câmara Municipal também, costuma haver esse momento também que é importante, que marca também este evento do Espírito Santo. As pessoas depois vão se dirigir para o bodo, que é organizado pela junta de freguesia, e é distribuído a sopa ali no Largo do Pelourinho. Pronto. E temos a sopa, que é uma sopa muito saborosa e muito, muito boa, muito rica. E temos pão de milho e pão de trigo. Temos alguns enchidos também. Pronto. E temos uns doces mais caseiros, pronto, uns bolos secos, uns pão de ló, pronto, vinho da região também, não é? Que faz parte. E pronto, é aquele momento de convívio ali no Largo do Pelourinho que é sempre muito, muito agradável.
certo? Havia uma senhora que trabalhava na junta, que era uma senhora já com alguma idade, e foi ela que nos ensinou a fazer a sopa. Pronto. E era ela que também sabia um pouco aqui da história do Espírito Santo. Ela deixou-nos essa receita, mas pediu-nos também que ficássemos, que fôssemos passando de geração em geração. Pronto. Eu cheguei a fazer com ela e já sei fazer um bocadinho. Pronto, a receita é a sopa é rica porque leva muita carne. Pronto, carne de vaca, só carne de vaca. Pronto, ainda mais tenrinha e é muito gostosa e pronto. E é mesmo muito agradável. As pessoas que vêm gostam muito da nossa sopa, é verdade. Esta senhora que nos ajudava a fazer a sopa dizia que era uma sopa muito rica, muito forte e que ajudava os trabalhadores, depois, durante o ano, a terem muita força e muita energia para trabalhar, porque durante o ano não tinham a possibilidade de comer esta sopa tão forte e tão, tão gostosa. E então, pronto, as pessoas gostavam muito e participavam muito também. Na altura de terminar as festas do Espírito Santo, portanto, as coroas e os estandartes vão todos em romaria, até Alenquer, para participar também lá na celebração e na organização da procissão. Todos os estandartes fazem parte e as coroas também. E depois da procissão também há lá o momento do bodo, que também é bastante vivido e é bastante intenso, e sempre também com muita gente, e corre sempre muito bem também, e é agradável. Quando nós organizamos a festa do Espírito Santo, as pessoas, para já as pessoas aqui são muito de partilhar, e de se juntar e de trabalhar em conjunto, sim. E eu acho que sim, que provavelmente o Espírito Santo ajuda cada uma dessas pessoas a partilhar e a trabalhar e a ajudar. E sim, o Espírito Santo é algo que nos inspira, que nos ajuda, que nos manda para a vida, que nos dá força, talvez, e coragem.